Traços gerais, esta máquina é uma máquina única, não há nenhum conceito no mundo, foi feito pela própria Ponce. A grande diferença é a gabina oscilante, que está sempre posicionada em termos de nivelamento e o facto da grua ser por cima, ou seja, que permite que o operador não tenha obstáculos à frente e permita ter uma visibilidade maior. É uma máquina que tem um motor Mercedes, mas que acopola quatro bombas hidráulicas que são independentes, uma para a transmissão, outra para a grua, outra para a cabeça e outra, obviamente, para todo o conjunto de funcionamento da máquina. O Scorpio é uma máquina que é muito especial e que tem um custo muito especial. E a economia do mercado também se ajudar. Obviamente que teremos clientes contentes e satisfeitos, como temos este, e poderemos vir a ter mais Scorpions Kings ou Scorpions normais em Portugal. A nossa opção foi porque já temos mais máquinas destas e de outras máquinas e optámos por esta porque achamos que estas são as máquinas que nos oferecem mais condições para a gente trabalhar aí na floresta, por isso é que eu tive que optar por esta marca de máquina. As máquinas são máquinas boas, já tenho essa experiência com elas. É uma máquina que é muito rápida a trabalhar e é uma máquina que é de pneus, que é melhor para deslocações, para a gente trabalhar aí na floresta. O operador que está com ela trabalhava com uma marca da concorrência e que chegou aqui no dia e, passado 2 horas, começou a cortar madeira. E na experiência que eu tenho, desde muito novo comecei a operar máquinas, a sensação de operar a máquina é uma sensação boa. Tenho boa visibilidade, bom conforto dentro da máquina, uma máquina bastante ágil, consegue-se ter mais produtividade. Os operadores hoje são pessoas jovens, novas, com capacidades para olhar para uma informática como esta máquina tem, com o Windows 10, e poder programar a máquina à sua medida. Em termos de máquinas Ponce em Portugal, nós temos seguramente 70 ou 80 máquinas Ponce, com uma ressalva que esta é efetivamente a primeira neste segmento. A perspectiva de crescimento, nós neste momento estamos a investir muito nesta área de mercado. Colocamos dois elementos alocado só à parte pós-venda, em termos de serviço técnico especializado, não mecânica. Mecânica temos. Acredito que, havendo da parte da economia portuguesa e, obviamente, do governo português em termos de subvenções, acreditamos que podemos vender mais 1, 2 unidades, 3 unidades. É expectável que isso possa vir a acontecer, sim.